Oi, gente, tudo bem? Inspirada na minha amiga Paula, do Tips da Paula. Hoje eu vou fazer um tour pela minha bolsa, que no caso é uma mochilinha. Já tem um vídeo aqui no canal, onde eu mostro todas as minhas bolsas. É um vídeo mais antiguinho, eu comprei algumas depois daquele vídeo, mas eu vou deixar ele linkado pra quem tem interesse. E lá naquele vídeo eu falei sobre essa mochilinha. Eu pego ônibus, eu ando bastante, então eu gosto de ter o peso balanceado nas costas, porque com a bolsa de lado eu acabo pendendo pro lado da bolsa, né? Não fica muito legal, não é prático pro meu dia a dia. Então no meu dia a dia eu uso mochilinha, tô usando pra trabalhar. Essa daqui eu comprei tem uns 3 anos, mais ou menos, 2 anos e meio, 3 anos. Eu comprei em 2019 no shopping. Eu acho que ela não tem marca, gente. Mas eu amo essa bolsa porque ela é glitterinada, né? Tudo que eu amo. Pra quem não tá me acompanhando, vai lá no Instagram que eu tô postando diariamente os looks que eu tô usando pra ir trabalhar. Eu tô agora saindo do remoto e voltando pro presencial, né? Então eu estou me readaptando a levar coisas na bolsa do dia a dia. E vamos lá começar, que eu acho que já falei muito. É uma mochilinha pequena. Eu não carrego tanta coisa assim. Por exemplo, eu não carrego garrafa de água porque tem água lá no trabalho, bebedouro. Então eu não preciso estar carregando garrafa de água. Então aqui eu levo aquilo que é básico pra mim, essencial. E vocês vão ver que não tem kit de maquiagem nem nada. A única maquiagem que eu levo, que fica aqui nesse bolsinho do lado, é um gloss que eu uso pra hidratar o lábio quando eu quero dar uma corzinha. Eu tô deixando agora na bolsa esse da Marissade. Esse daqui é o Gloss Berry. E quando eu quero hidratar o lábio, é ele que eu passo. Eu confesso que eu não passo direto, assim, eu esqueço. Mas quando eu tô sentindo que a boca tá pedindo um pouquinho de hidratação, eu acabo passando um glossinho, que ele dá uma disfarçada, né? O meu balme da Nivea tá acabando, então não dá pra deixar ele na bolsa, porque eu tô pegando ele já com o dedo. Então tem que ser uma coisa mais prática. E eu tô levando esse glossinho. E junto aqui nesse bolsinho tem um vidrinho de álcool em gel normal, alquinho. E aqui desse outro lado só tem papel. Isso daqui, papel toalha, né? Que eu uso pra enxugar o suor. Eu tô falando em todo vídeo pra vocês, mas aqui é muito quente, eu fico suando, então pra eu não borrar a maquiagem inteira, eu fico enxugando assim o rosto com papelzinho toalha, que ele tira pouca make e absorve bastante o suor. Então eu sempre deixo aqui do lado um papel limpinho pra eu ir me enxugando. Geralmente tem mais, mas porque como eu usei essa semana, só sobrou um, mas geralmente isso daqui fica cheio de papel e eu vou usando e vou descartando, né? Até porque ele começa a rasgar, enfim, não dá certo. Aqui nesse bolsinho da frente, que é o que eu tenho mais facilidade de acesso, eu deixo o Rio Card e deixo um espelhinho, esse espelhinho pequenininho que eu ganhei da BT Acessórios. Eu acho que quando eu fiz compras nessa loja, eu até gravei vídeo pra vocês, loja de acessórios. Inclusive, gente, é uma pena, mas nos meus looks de dia a dia, eu não consigo acrescentar muitos acessórios porque eu sou muito alérgica. O máximo que eu consigo usar é um relógio, anel, e mesmo assim, às vezes, meu dedo fica inchado de alergia do anel. Eu não consigo usar cordão porque o meu pescoço fica todo empolado. Eu não consigo trocar de brinco. Então, às vezes, eu tô montando um look que eu acho lindo, que ficaria lindo com algum cordão, alguma coisa. Eu não consigo colocar porque eu sou muito alérgica. É um saco, é um saco. E aqui na frente é só isso. Às vezes eu coloco uma chuquinha de cabelo, mas no momento não está aqui. E agora aqui dentro, ela não tem divisórias. Na realidade, ela tem. Ela tem um bolsinho aqui dentro. Mas eu acho que eu não coloco nada. Até porque é de difícil acesso. Não coloco nada aqui, mas ela tem esse bolsinho que eu não tinha reparado até agora. Aqui dentro eu levo pouca coisa também. Eu levo o meu estojinho. Esse estojo eu tenho desde, sei lá, 2016. É um estojo muito velho, eu não troco porque eu não sou muito fissurada em coisa de papelaria. Então eu nunca troco, eu tenho esse estojinho há muito tempo. E aqui dentro do estojo eu tenho algumas canetas coloridas, que eu ganhei até da minha mãe, inclusive. Não fui nem eu que comprei. Eu tenho uma rosa, uma azul e uma lilás. Elas têm marca? Não sei se elas têm marca, gente. É da Compactor. Enfim, canetinhas coloridas. Uma caneta azul e uma caneta preta. Um marca-texto. Marca-texto eu uso bastante. E um corretivo líquido, que eu também uso bastante. Eu deixo tudo aqui dentro, bem compactinho. Estojinho pequenininho, não ocupa muito espaço. O meu caderninho, um caderninho de trabalho. Eu mostrei pra vocês quando eu comprei no final do ano. Esse daqui eu não sei se eu comprei ou se eu ganhei de presente da minha irmã. Mas foi na loja da Popirama. Vincenzo é um dorama. Eu falei pra vocês no último vídeo de favoritos, né? Eu sou dorameira, me assumi dorameira, aquelas. Eu gosto bastante e eu adorei essa série, então é o caderninho que eu levo. Até porque ele é pequenininho, ele é do tamanho da palma da minha mão. E é aqui que eu faço as anotações de trabalho e tudo mais. Então é o caderninho que tá sempre na minha bolsa.
Eu levo também um mini guarda-chuva. Ai, meu Deus. Eu levo também um mini guarda-chuva. Guarda-chuva pequenininho, que não ocupa muito espaço. Quando eu sei que não vai chover, que tá aquele sol de 40 graus, eu confesso que eu tiro o guarda-chuva, porque ele é um peso, né? Mas em dias assim, meio nublados, onde eu olho a previsão e tá dando que é chuva, aí eu levo esse guarda-chuva pequenininho. Eu levo esse negocinho aqui, porque aqui dentro eu coloco o carregador, pro carregador não ficar embolado na bolsa. É um saquinho de presente, né? Eu peguei, eu tinha aqui nas minhas coisas, eu coloco o carregador e às vezes o fone aqui dentro, só pro fio não ficar enrolado na bolsa. Ele não tá aqui agora, que eu tô usando, né? Eu levo uma máscara extra. Geralmente eu saio com a máscara descartável. Aí eu deixo uma extra aqui, porque pode precisar. E por último, eu tenho três coisinhas. Aí já esvazia, pra vocês verem que eu não carrego muita coisa. E olha que no meu ponto de vista já é bastante coisa. Eu poderia até reduzir. Uma bolsinha de moeda. Só tem moeda aqui dentro. É uma bolsinha mesmo, né? Isso daqui eu tenho, acho que é uns 10 anos. Sem mentira. Eu acho que eu tenho uns 10 anos. Que é parzinho da minha carteira. Que eu mostrei pra vocês também em algum vídeo. Acho que foi no tour pelas bolsas. Que eu comprei na minha primeira faculdade. Tem realmente 10 anos. Tanto a carteira quanto a bolsinha de moeda. Eu acho linda, gente, de corinho. Eu amo essa estética, então ela continua comigo. Eu só não coloco as moedas aqui nesse bolsinho, porque ele já tá furado. De tão velho, já tá furado. Então eu carrego as moedinhas aqui mesmo. Aí aqui na carteira eu tenho coisas normais. Cartões, identidade, que eu não vou ficar mostrando pra vocês, né? Mas cartões, identidades, a minha carteirinha de vacinação, a carteirinha do SUS, coisas básicas, essenciais, ficam aqui dentro dessa carteira. E aqui nessa outra bolsinha, que é uma necessaire pequenininha, eu carrego coisas essenciais do dia a dia que não tem um lugar específico, então ficam aqui dentro. Inclusive, essa necessaire eu ganhei de um outro trabalho meu. Eu tenho uma sacolinha plástica, que quando eu vou usar o guarda-chuva, se ele tiver molhado, eu consigo guardar na bolsa sem molhar minha bolsa, então eu levo um saquinho plástico normal. Band-aid, né? Porque, enfim, coisas podem acontecer, principalmente machucar o pé. E eu levo essa fitinha aqui também pra colocar no calcanhar, né? Quando a sandália estiver machucada. O band-aid é quando já tá ferido. Isso daqui é pra prevenir a ferida. Eu levo um OB, não tem porque esconder, né? Um OB pode ser necessário. Eu levo remédio, remédio de dor, que dor de cabeça, etc. Eu não tomo muito não, tá? Eu tomo geralmente quando eu tô menstruada, mas tá aqui dentro, porque se eu começar a sentir dor, pelo menos eu tenho um remedinho. Eu levo um absorvente normal, sem ser OB. Um lencinho removedor de oleosidade, que eu confesso que eu quase nunca uso, porque eu sempre uso o lencinho que tem no banheiro. Aí eu acabo economizando, né? Porque eu uso o lencinho do banheiro do próprio trabalho. Tem uns cotonetezinho só pra, sei lá, às vezes eu vou sair depois do trabalho, tem alguma coisinha borrada na make, eu dou uma consertada, mas eu confesso que eu também quase não uso, eu deixo aqui só por precaução. E por último, pra gente finalizar, eu tenho um perfuminho, que eu geralmente aplico quando eu vou sair depois do trabalho, e eu tenho esse negocinho aqui enrolado no papel, pra se vazar, não melar a bolsa toda, que é o olhinho. Eu sempre mostro pra vocês o óleo paixão, eu mostro geralmente em acabados e comprinhas, eu coloquei um pouquinho de olhinho aqui, porque quem me acompanha lá no Instagram vê que eu uso muito vestido e muito saião, né? Saia midi, saia longa. Eu adoro esse estilo. Eu não uso muita calça. Então, como eu sempre falo pra vocês mostrando o olhinho, eu gosto de aplicar óleo pra evitar de deixar a área assada. Eu geralmente não reaplico, mas se eu sentir a necessidade, eu já tenho o olhinho pra reaplicar, pra evitar de ficar assada. E ele não vaza, não. É no mesmo potinho do perfume. Eu só tirei o caninho, né? Porque eu não aplico ele assim, espirrando. Eu abro o potinho todo, aplico um pouco na mão e passo nas pernas. Então eu deixo aqui por precaução. Não é uma coisa assim que toda vez que eu vou no banheiro eu reaplico, mas se eu sentir necessidade, já tenho um olhinho pra reaplicar. E é isso, como vocês conseguem ver, eu não levo maquiagem pra retocar. Eu geralmente fico até o final do dia com a maquiagem que eu estou usando. E antes de sair, se eu for sair depois do trabalho, né, sei lá, eu tiro um pouquinho da oleosidade e pronto. Eu não costumo retocar a make no dia a dia. O máximo que eu levo é um glossinho pra dar uma corzinha e dar uma hidratada. E o restante, eu acho que são itens básicos e essenciais, como carteira, caderninho, guarda-chuva. Eu não levo muita coisa, mas eu espero que vocês tenham gostado. Essa daqui é uma versão cheia, né, do que eu levo na minha bolsa de trabalho, bolsa do dia a dia. Quando eu vou sair saídas rapidinhas ou balada ou qualquer coisa, eu levo uma versão muito reduzida, mas eu posso gravar essa versão de vídeo num futuro próximo, talvez num Arrume-se Comigo, né, pra lugares mais rápidos. Eu posso mostrar o que tem na minha bolsa. Me conta aqui nos
comentários se vocês gostariam de ver vídeos assim. E é isso, se inscreve aqui no canal, deixa seu like, compartilha esse vídeo com um amigo ou com uma amiga que gosta de xeretar a bolsa alheia. Me segue lá no Instagram, que eu vou postar a foto dessa make, que particularmente eu amei, adoro a combinação de verde com rosa. Me segue no TikTok também. E é isso, beijo, tchau!